Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai fazer uma propaganda pra vocês do Slime Pop. É a nossa lojinha, pra quem não sabe, Slime Pop, gente. Que a gente criou esses dias. A gente tipo pegou, tava conversando ali na rua, né? Quando a gente viu o slime, a gente falou, vamos fazer uma loja de slimes. Com preço muito barato para os nossos clientes. É, gente, o pequeno é 50 centavos. A média é 6 reais. 1,50. É 1,50, gente, eu tô louca. Essa tá doida, meu amigo. A Big, gente, já é 6 reais. E é muito grande. Extra Big é 10 reais. Ela é muito grande. Então vale a pena você comprar de Extra Big, porque ela é desse tamanho. É maior, né? É muito maior. Então, gente, já deixa o seu like, se inscreva nesse canal. Espera aí, Giovana, você não tá esquecendo de alguma coisa? Localização na Onde Vende, calçadão no Caminho do Mar. Gente, quem gostou do céu conhece, porque você vai passar pela Chopana e aí vai ter uma mesinha e você vai ver Slime Pop. Só você ir lá comprar e bem fácil. A gente ainda não aceita cartões, mas vamos aceitar. Então, gente, deixe seu like, se inscreva, aperte nas notificações para não perder nenhum vídeo que o YouTube vai te mostrar. E deixe aqui nos comentários sugestões de vídeos. Então, beijinhos. Unicórnio! Tchau. Olha, gente, meu unicórnio tá brilhando. Beijinhos, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.